ser campeão, vai ter que derramar muito suor e muito sangue lá dentro. Tá bom? Vamos com Deus, confiamos em todos vocês. Vamos lá. Bora. Nós vamos ser campeões. Acabando o jogo, vou ter que comemorar todo mundo aqui abraçando. Jogar por vocês, pra família de vocês, pelo clube, por todos. Tá? Mas é dedicação. Faltou um pouco lá. Vocês sabem o que faltou. Hoje é o último jogo do campeonato. Não pode faltar, rapaziada. Hoje é o último jogo. Hoje, dividiu, tem que cair os caras. Primeira bola é nossa. Segunda bola é nossa. Terceira bola é nossa. Tudo nosso. Tá? Quem você quer, nós, cara?